Atos Apóstolos, capítulo 2. Queria que os irmãos prestem atenção. Glória a Deus. Tá bom. Diz assim. Ali ficou um pouco ruim, mas os irmãos acompanham a Bíblia, por favor. Esses homens não estão bêbados, como você supõe. Sendo ainda são 9 horas da manhã. Pelo contrário, isto é o que foi dito pelo profeta Joel, que nos últimos dias, diz Deus, eu derramarei do meu espírito sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, e os vossos jovens serão visões, os vossos velhos serão sonhos. Sobre os meus servos e as minhas servas eu derramarei do meu espírito. Aleluias. Mostrarei, e naqueles dias eles profetizarão. Mostrarei maravilhas em cima do céu, sinais embaixo na terra, sangue, fogo e nuvem de fumaça. Irmãos, aqui nós temos uma passagem bastante interessante escrita por Lucas. E todos nós sabemos que o autor do livro de Atos é o próprio Lucas. Lucas, ele vai contribuir com a Bíblia Sagrada com 2 livros. Primeiro, o livro que leva o seu nome, que é o Evangelho de Lucas. E depois, o livro de Atos. Se não fosse Lucas para escrever para Teófilo, porque no início do livro de Atos, ele começa dizendo a respeito de Teófilo, falando para ele todas as coisas que aconteceram, sucederam no decorrer de Cristo, pós-Cristo, igreja. Lucas tem uma contribuição muito importante, meu irmão, que se nós pararmos para ver, nós vamos entender. Porque quando nós analisamos a história, nós vamos ver que não havia até o segundo, terceiro, até o meio do segundo século, relato nenhum falando da igreja. Nada você encontrava em algo paralelo. Só que aí o livro de Atos, ele vem trazer para nós. Se não fosse Lucas escrevendo isso, nós não tínhamos conhecimento de como iniciou a nossa igreja e de como foi o período pós-Jesus. Bem, sabemos que Lucas, ele não foi discípulo. Nós, quando nós olhamos a Bíblia, nós analisamos os evangelhos, nós vamos ver que nós temos 4 evangelhos. Primeiro Mateus, Marcos, Lucas e depois João. Dos 4 evangelistas, apenas 2 são discípulos, foram discípulos, que é Mateus e é João. Quando nós analisamos em individual cada evangelista, nós vamos ver que cada um tem uma missão diferente. Por exemplo, Mateus, ele vai falar para o povo judaico, para o povo judeu. Por isso que quando nós analisamos o livro de Mateus, nos capítulos 1, nós vamos ver Mateus iniciando o seu livro com a genealogia. Porque para um judeu é muito importante saber os seus antepassados. Abaixa um pouquinho a luz do fundo. Porque para um judeu é muito importante, irmãos, saber o seu antepassado. Isso para o judeu é importante. Se perguntar para mim quem é o nome do meu bisavô, eu não sei. Mas para um judeu isso é importante. Então, Mateus traça toda essa genealogia até a vida de Jesus. Quando nós olhamos para Marcos, nós vamos ver que Marcos está, ele não está focado nos ensinamentos e no que Jesus falou, mas nas ações que Cristo teve. Tanto que o livro de Marcos é compreendido por muito como um livro de ação. Em Marcos você vai ver Deus, Jesus fazendo milagres, Jesus operando, Jesus fazendo, em todo momento Jesus está aqui e está ali trabalhando. Quando nós olhamos para Lucas, nós vemos Lucas traçando o perfil de Cristo como um Deus, mas um Deus humano, que se preocupa com as viúvas, que se preocupa com os necessitados, que se preocupa com as pessoas que eram rejeitadas pela sociedade. Aí quando nós vamos para João, nós vamos ver João humanizando Cristo. João vai dizer que aquele Deus que estava lá em cima, todo o poder, ele se desfiou da sua glória e se fez carne e habitou entre nós. Então há uma diferença muito grande. Então, para mim, Lucas, dos evangelistas, é o meu principal, porque ele traz muito aprofundo a respeito das coisas que Jesus fez. Irmãos, o tema da mensagem hoje é promessas e realidades. Repita comigo: promessas, promessas, promessas e realidades. Glória a Deus, aleluias. Irmãos, tem coisas que
Às vezes nós estamos esperando em Deus. Você está esperando que você está esperando em Deus, mas essas coisas já estão acontecendo para você. Você vem no seu quarto assim dizendo: Deus me dá vitória, Deus me dá isso, Deus me dá aquilo. Aí as coisas já estão acontecendo na sua vida e você não tem percebido isso. Você não está percebendo. Deus faz isso. Deus faz aquilo, Deus me dá isso. E você fica dizendo para Deus e pedindo a Deus as coisas. E por que você não desfruta da bênção de Deus? Sabe por que você não desfruta muitas coisas muitas vezes da bênção de Deus? É porque muitas vezes você quer que Deus faça aquilo que você quer que Ele faça. E na maioria das vezes Deus vai fazer aquilo que Ele quer fazer. E muitas vezes o que Deus quer fazer para nós, ou o que Deus está fazendo em nós, não é o que nós queremos. Deus tem a sua maneira de agir. Deus tem a sua maneira de trabalhar. Glória a Deus. Aí, quando Deus não faz o que nós esperamos, nós ficamos frustrados. E a frustração, ela impede a gente de alcançar muitas coisas de Deus. Eu tenho certeza que eu estou pregando para pessoas que foram frustradas aqui em algum momento da sua vida, da sua história. Quando eu olho mais à frente, glória a Deus, eu vou citar ali os dois homens, os dois discípulos no caminho de Emaús. Nós vamos ver que quando esses discípulos estão indo para Emaús, eles estavam com algo no seu coração que era uma decepção que eles haviam passado lá dentro de Jerusalém. Os dois estão indo para Emaús. De repente, Jesus, o próprio Jesus, aparece diante desses homens, desses discípulos, e fala com eles: aonde vocês estão indo? Eles não reconhecem Jesus. Sabe por que eles não reconheceram Jesus? Porque quando nós estamos frustrados, nós estamos cegos e ficamos com uma venda nos olhos, como a Bíblia diz. E quando nós ficamos com a venda nos olhos, nós não conseguimos enxergar o que Deus tem para nós. A frustração traz isso para as pessoas. A frustração nos impede de alcançar e de enxergar aquilo que Deus tem para a gente, irmãos. Quando esses homens estavam ali, indo para Emaús, eles estavam frustrados, porque eles acompanharam Jesus na sua trajetória, mas agora, o Jesus que eles esperavam, ele está morto e eles estão indo embora. Porque eles receberam uma notícia que Jesus havia sido morto, ou melhor, eles não receberam notícia falsa. Jesus de fato morreu. Só que foi uma notícia incompleta. De repente Jesus pergunta para eles assim: olha, o que que vocês estão fazendo? O que que vocês estão fazendo? Aqueles homens olham para Jesus e falam assim: mas peraí, será que você é o único aqui em Israel que não sabe o que aconteceu em Jerusalém? Jesus, a quem nós esperávamos, que seria ele que iria reunir, é que iria trazer a salvação, ele morreu. Ah, Jesus olha, ele morreu, né? Aí Jesus olha para eles e fala assim: meus filhos, seus nécios e circuncisos de coração, vocês não compreenderam da lei, ou seja, vocês têm conhecimento da lei, das promessas, de tudo que ia vir, e vocês não compreenderam que é necessário que o Filho do Homem morresse, padecesse, para que depois o Deus Pai o levantasse com glória. Ou seja, Jesus estava dizendo para aqueles homens: ei, acorda! Vocês têm as promessas na mão e agora elas estão se cumprindo, mas vocês não se dão conta disso. Muitas vezes, irmãos, as coisas estão acontecendo nas nossas vidas e nós não estamos dando conta. Você está vivendo de promessas, mas Deus está falando nessa noite que Ele quer realidade na sua vida. Você ainda está atrás de promessas, mas as coisas acontecendo na sua vida e você não consegue compreender isso. As realidades de Deus estão se cumprindo na sua vida e você está atrás de promessa ainda. Ei, acorde. Tem realidade de Deus acontecendo na sua casa nessa noite, em nome de Jesus. Promessa é aquilo que Deus prometeu para você que seria. Realidade é aquilo que está acontecendo na sua vida a partir de hoje. A partir de hoje, em nome de Jesus, aquilo que foi promessa para ti começará a se tornar em realidade na sua casa, na sua história, em nome de Jesus. E tudo aquilo que você esperava, aquilo que você almejava de Deus, o Senhor Ele vai trazer para você em nome do Senhor. Deus quer que você abra os seus olhos. Aí aqueles homens estão com os olhos fechados. Jesus entra com eles na casa.
come com eles. De repente, Jesus vai embora, eles olham, mas cadê aquele homem que estava aqui? Eles entenderam que ele era o próprio Jesus. Sabe por quê? Porque as vendas dos seus olhos caíram e eles começaram a compreender. Quando cai essa venda dos nossos olhos, nós começamos a compreender o que Deus tem para nós. Quando nós lemos Atos capítulo 2, nós vamos ver Pedro chegando para aqueles homens e falando assim: olha, não tem ninguém embriagado aqui não. O que está acontecendo aqui é a profecia do profeta Joel que está se cumprindo. Ou seja, Pedro está dizendo para aquele povo: olha, as promessas estão acontecendo e vocês não têm dado conta. Não estão se dando conta disso. Pedro está dizendo, quando ele fala assim: não tem ninguém embriagado aqui, e o que está acontecendo é o que o profeta Joel profetizou, é a promessa dele. Pedro está dizendo para o povo que tinha o seu coração duro e fechado para as coisas de Jesus. E Pedro está dizendo assim: olha, Joel disse que esse momento viria e que o Espírito da alma seria derramado sobre toda a carne. Vocês conhecem a Torá, vocês conhecem a Bíblia, vocês conhecem a lei, vocês conhecem o Antigo Testamento, mas quando a promessa se cumpre, vocês não se dão conta disso. O que está acontecendo aqui não é ninguém bêbado, não. É a profecia, é o cumprimento da promessa, são as realidades de Deus que está acontecendo aqui nessa noite. Glória a Deus, aleluia! O povo conhecia a promessa. O povo conhecia a promessa. Mas quando a promessa se cumpre, o povo negligencia isso. Não é diferente dos nossos dias. Tem muita gente negligenciando o que Deus tem feito para eles sem saber, meu irmão, muitas vezes. Ou porque falta o conhecimento, ou porque a pessoa negligencia porque ela quer que as coisas aconteçam da forma dela. E eu vim aqui para te falar, sem medo de errar, e sem passar a mão na sua cabeça, que as coisas não acontecerão da forma que você quer, muitas vezes. Não estou dizendo que é nunca, mas muitas vezes. Porque Deus tem uma forma de trabalhar na sua vida, amém? Talvez você quer Y, mas Deus quer X para você. Você quer ir para a direita, Deus quer te levar você para a esquerda. E não adianta lutar contra Deus. Porque quando nós lutamos contra Deus, meu irmão, isso é uma luta perdida, é uma batalha perdida. Quando nós lutamos contra o Senhor, nós perdemos a batalha. Aprenda a entender os propósitos de Deus para a sua vida. 2019 está chegando. E se você não entrar em 2019 com um pensamento diferente que você teve em todo o ano de 2018 ou nos anos anteriores, irmão, eu te falo sem medo de errar, as coisas serão mais complicadas para você do que foram nesses anos. Ah, que isso, irmão? Não, não é praga, não. Estou sendo real e sincero contigo. Passa esse 2019 aí, apesar que amanhã é apenas mais um dia. Amanhã é apenas mais um dia, irmãos. Mas o mundo espiritual é o dia da nossa vitória em nome de Jesus. E assim como Josué estava ali acampado, Deus falou com ele assim: olha, agora Josué, chegou o momento de você chegar e atravessar o Jordão. Josué pega o seu povo, leva na madrugada, faz ali uma oração, um jejum, para diante do rio. De repente, os sacerdotes pegam a arca no ombro, chegam diante do rio, colocam os pés na arca, na água, e a água abre, e a água se abre. Primeira coisa, Josué foi um grande servo, um grande homem que serviu a Moisés. Quer ser grande nessa noite? Quer ser um grande líder? Seja um grande servo. E se você não for um grande servo, nunca você vai ser um grande líder em nome de Jesus. A obediência, a submissão antecede a honra de Deus, irmão. Isso na Bíblia, todas as vezes que você lê isso na Bíblia, você entende isso. Seja submisso ao seu pastor, aos seus líderes, aonde você for. Tudo aquilo que Moisés fazia, Josué acatava, Josué entendia, Josué era conselheiro de Moisés. Mas quando chegou o momento certo, Deus honrou Moisés, Deus honrou Josué. Porque ele foi primeiro um grande servo. Seja um grande servo nessa noite. Isso não é demérito para ninguém. Seja um grande, é uma pessoa que aprenda a servir para que Deus te levante você, para que você se torne alguém. Quer ser grande? Diminui nessa noite em nome de Jesus. Você quer ser cheio? Você quer ser cheio? Se esvazie nessa noite. Você quer ser grande? Diminua nessa noite em nome de Jesus. Porque Deus vai te exaltar você na sua submissão em nome de Jesus.
Aí Josué está lá diante do Rio Jordão, pronto para atravessar o rio e começar uma nova história para Israel. Os sacerdotes colocam a água no ombro, vão até o Jordão, e a primeira coisa que acontece, os sacerdotes se encostam primeiro os seus pés na água, depois o povo passa acima. Pastores, líderes que estão aqui nessa noite, esse peso está nas nossas costas, para que o nosso povo caminhe e ultrapasse as fronteiras e as barreiras. Nós temos que primeiro molhar os nossos pés na água. Primeiro nós temos que ir na frente, molhar os pés como os sacerdotes fizeram. Depois vem o povo e passa seco. É isso que Josué fez. Aí a conquista da terra foi grande para ele, em nome de Jesus. É o que Deus está falando para você nessa noite. 2019 vai ser o ano da movimentação. O ano que Deus vai movimentar a sua vida, irmãos. E eu tenho certeza que você não vai se mover de acordo com as suas vontades, você não vai se mover de acordo com o que você quer, de acordo com o que você pensa. Porque como eu disse aqui, se você fizer algo para você, e isso for de acordo com o que você pensa, as coisas vão fluir para você. Aprenda a ouvir os sinais de Deus. Aprenda a ver os sinais de Deus. Nós vamos ler rapidamente. Números capítulo 19. Olha para você ver que interessante. Deixa eu ler aqui. Não precisa ler a Bíblia, não. Só entenda. Me empresta os seus ouvidos nessa noite. Sempre que a nuvem levantava de cima da tenda, os israelitas partiam do lugar que a nuvem partiam. No lugar que a nuvem descia, ali acampavam. E conforme a ordem do Senhor, os israelitas partiam. E conforme a ordem do Senhor, acampavam. Enquanto a nuvem estivesse por cima do tabernáculo, eles permaneciam acampados. Ou seja, a nuvem era um sinal para esse povo. Enquanto a nuvem ficava sobre o tabernáculo, por muito tempo, os israelitas cumpriam as suas responsabilidades para com o Senhor e não partiam. Às vezes, a nuvem ficava sobre o tabernáculo poucos dias, conforme as ordens do Senhor, e eles acampavam. E também conforme a ordem do Senhor, eles partiam. Outras vezes, a nuvem permanecia somente desde o entardecer até o amanhecer, e quando se levantava pela manhã, eles partiam, de dia e de noite. Sempre que a nuvem se levantava, eles partiam. Quer a nuvem ficasse sobre o tabernáculo 2 dias, quer um mês, quer mais tempo, os israelitas permaneciam no acampamento e não partiam. Mas quando elas se levantavam, eles partiam. Números capítulo 9. Quando o povo sai do Egito, ali no Monte Sinai, Moisés recebe todo o mandamento, passa para o povo. Ali já no livro anterior, mas no livro de Números, capítulo 9, quando eu li isso, isso me chamou a atenção, porque eu vi que até Moisés, irmãos, que era um grande líder, ele era submisso à voz de Deus. Até Moisés, para tomar suas decisões, ele tinha que recorrer ao Senhor. A nuvem, que fala em Números 9, era a própria presença de Deus, era o próprio Deus falando: faça isso, faça aquilo. Deus está dizendo para nós nessa noite, nós temos que aprender a olhar os sinais de Deus, sinais que estão nos céus, estão sobre nós. E muitas vezes Deus está falando que você faça e você está, e a nuvem já saiu, já partiu, os sinais estão sobre você, sobre nós, e nós estamos parados e olhando, procurando saber o que é isso. E os sinais estão, ó, nos mostrando há muito tempo. Aí quando os sinais vinham sobre o povo, quando a nuvem mexia, o povo ia. Quando a nuvem parava, o povo parava. Quando a nuvem voltava a caminhar, o povo desmontava o tabernáculo e tinha que levar de novo. Aonde ela parava, eles paravam. A nuvem era um sinal de movimentação. 2019, irmãos. Movimente-se apenas com o sinal de Deus. Se Deus falar assim, vai para frente, vai. Se Deus falar, recua um pouco, recua. Se Deus te der outra direção, siga, mas não ande conforme o que você quer.
Sabe por quê? Porque muitas vezes os nossos olhos contemplam coisas boas. Assim como Abraão chegou para lá e falou assim: Ló, agora escolhe onde você for, eu vou para o lado oposto. Ló olhou para um lado lindo, Campinas, coisas maravilhosas, olhos do homem. Mas Ló foi para lá em Sodoma e Gomorra. Abraão foi para um lugar talvez deserto, mas Deus honrou Abraão e honrou a sua história. Ló teve que intervir para Deus poupar a sua família, e ali ele se salva. Sabe por quê? Os nossos olhos são enganosos e muitas vezes nós queremos caminhar para algum lado e nós pegamos direções e essas direções não nos levam a lugar algum. Sabe por quê? Porque nós não temos buscado sinais do Senhor. E esse povo se movia, Moisés se movia quando ele via os sinais. E quando tinha sinais de Deus, ele sabia que eles tinham que se movimentar. Então se movimente nesse ano de 2019. Aprenda a olhar os sinais de Deus. Não saia do seu ministério, da sua igreja, apenas porque você achou que lá não dá mais para você. Não saia de onde Deus te colocou, apenas porque bateu no seu coração a vontade de ir para outro lugar. Tem muitas pessoas que vivem de movimento. Ela está aqui hoje, está na igreja amanhã tem movimento que ela foi atraído, não dá mais para ela, e ela vai procurar outra coisa que vai agradando, e ela vai vivendo assim, rodando. Não, isso Deus quer para você, irmãos. Deus deu chamado para você. Assim como ele falou para Jeremias, desde o ventre da sua mãe eu já havia te escolhido, né? Glória a Deus, aleluia! E o seu destino já havia traçado. Ei, Deus tem algo muito grande para você, meu irmão. Glória a Deus, aleluia! Talvez você olhe para você e fale assim: eu? Esse pequeno aqui? Eu não vou conseguir nada, mas Deus tem algo muito grande para você. Glória a Deus! Eu vi isso que o pastor uma vez, eu fiquei maravilhado. Ele falou que Deus é um investidor. E todo investidor, quando ele investe alguma coisa, ele espera que aquilo dê lucro para ele na frente. Por mais que aquilo pareça que não está dando nada, o investidor, ele conhece o mercado, ele sabe que na frente aquilo vai, as bolsas vão começar a subir, e aquele preço, valor de mercado vai começar a crescer, e ele sabe. Jesus é assim. Ele investiu em você muito caro. Mas talvez no momento você não tenha feito nada para ele, nem um lucro sequer. Mas ele já olhou sua vida lá na frente, ele está projetando a sua vida lá na frente, em nome de Jesus. Glória a Deus. E a sua vida vai ser uma vida de conquista, uma vida de vitória, em nome de Jesus. Você será uma pessoa abençoada, um varão, uma pessoa que irá pregar. Amanhã não será somente eu que estarei aqui, mas amanhã você estará aqui no altar também pregando. Você vai pregar na sua escola, no seu trabalho, aonde você for, aonde você colocar os seus pés. O Senhor será contigo. Glória a Deus, aleluia. Porque o Senhor te chamou e investiu em você. Ele não vai desistir de você. Ainda que você desista de você, Deus manda dizer nessa noite, Ele não vai desistir de você, meu irmão. Então esqueça, desista de desistir. Deus apostou em você e Ele espera de você nessa noite. Aplauda o Senhor. Aleluia. Misericórdia, deixa eu correr aqui. Aleluias. Também 2019 será um ano de crescimento. Aleluia. Será um ano de crescimento para a sua história. Glória a Deus. Será um ano de crescimento para a sua história. Então nós olhamos em Hebreus capítulo 5, versículo 12. Nós vamos encontrar o autor escrevendo para um povo que havia se convertido, mas pela perseguição de fé, eles queriam voltar para trás. Aí o autor escreve para eles, dizendo para que eles fossem perseverantes na fé. Só que o autor de Hebreus também chama a atenção do povo, porque era um povo que já havia se convertido há algum tempo. Aí quando ele chega, quando o autor tem o conhecimento, ele escreve esse capítulo 5 e fala assim: ó, de fato, embora estás na altura, embora de fato,